Ser feliz em Natal. Cidade linda, conhecida como Noiva do Sol. Natal é uma das mais belas cidades do Nordeste brasileiro. E no ano de 2019, sede do maior Congresso Nacional de Jovens. Repleta de pontos turísticos e históricos, como o Forte dos Reis Magos. Excelente rede hoteleira, como a Via Costeira, com seus quase 10 quilômetros de belíssimas praias. Aventura? Temos! Passeio de buggy nas dunas de Genipabu. Ou, se preferir, que tal curtir um passeio de dromedários? Você prefere a natureza? Temos também! Mergulho com tubarões no Aquário de Natal. As piscinas naturais em alto mar, na lindíssima praia de Rio do Fogo, onde você vai se encantar com o contato dos peixes. Natal não é só um cartão postal bonito. Está no Guinness Book por preservar o maior cajueiro do mundo, com cerca de 8.500 metros quadrados. Também é conhecida como capital espacial do Brasil, mais conhecida como Barreira do Inferno. Claro que não podia faltar a mais movimentada Praia de Pipa, com falésias e golfinhos, perfeita para uma foto incrível, além do pôr do sol incomparável. A rede hoteleira é extensa e diversificada, oferecendo o melhor aos visitantes. Gastronomia de dar água na boca, frutos do mar, produtos da terra. A cidade tem restaurante para todos os gostos. Na Bela Natal, está sendo construída a maior catedral do estado do Rio Grande do Norte. Um sonho nascido no coração de Deus e do nosso presidente da Convenção Estadual, Pastor José Pedro Teixeira. O que antes parecia um sonho, agora está se tornando realidade. A nação madureira continua crescendo. Sejam todos bem-vindos à linda Natal, que em 2019 tem a honra de receber o maior congresso de jovens do Brasil. Os preparativos já estão a todo vapor para entregar a Deus a nossa melhor adoração. Vem ser feliz em Natal. Somos Nação Madureira.